Fala galera, finalizando aqui mais uma impressão. Tive dificuldade na primeira camada, não sei se vai dar para ver aí no vídeo por baixo. A primeira camada ela estava soltando da mesa, principalmente na parte de trás. E ficou umas falhazinhas aqui no eixo Z. Não sei se vai dar para ver. Aqui, ó, aqui dá pra ver bem. Umas falhazinhas no eixo Z. Mas, no geral, muito bom. Eu usei aqui a resolução padrão, que vem no Ultimaker Cura. E hoje ainda eu faço um vídeo explicando a respeito da configuração do Cura. Beleza? No mais aí, essa impressão aqui está demorando 7 horas para fazer, bem longa. Ela não tem nenhum enfio, botei 0%, que era a configuração recomendada pelo Thingiverse. Então vamos ver como é que vai ficar assim que terminar. Mas aparentemente a peça está soltando já da mesa, né? Ela não aderiu muito bem. Mas não me causou muitos problemas não. Eu vou ver se eu acho que depois um videozinho que eu fiz na primeira camada, eu não interrompi a impressão, eu continuei com ela e achei que fosse dar errado, mas não deu errado. No geral, a primeira camada ela ficou escondida. Vai dar para ver como. Alguém consegue dar uma explicação? Parece ter um padrão essa falha que está tendo aqui. Ó, uma linha aqui. Aqui está perfeito. E aqui está descolando da mesa. Aqui tá soltando, aqui tem uma linha. Esse padrão aí que tá bom. Quando acabava dá pra ver a primeira camada, como que ficou, né? Assim que eu virar a peça de cabeça para baixo. Tá quase finalizando a impressão. Isso aqui é um organizador, né, de mesa, que eu vou usar para guardar as ferramentas aqui da impressora e também algumas canetas, alicate, enfim. Todas as coisinhas que eu uso aqui com a impressora. E no geral, como eu falei, ficou bem legal, tirando por aparentemente algumas falhas. Vocês que têm impressora mais tempo aí podem me dar uma ideia aí se isso aqui é normal ou se é falha mesmo, se existe algum tipo de regulagem que dê para fazer para retirar isso aqui. Ali na parte interna parece que tá tendo. Cara, não ficou legal não. No olho nu aqui eu não tô vendo, mas na câmera eu já tô vendo. Parece que algumas camadas não aderiram legal. Enfim, quando terminar nós vamos ver melhor. Fogo. Daqui a pouco eu volto, quando eu estiver totalmente finalizado. Já tá nos finalmente.
construído, como eu falei, dentro parece algumas camadas, não sei se eu consigo focar, aí, parece algumas camadas não ficaram totalmente, não aderiram totalmente à camada anterior, difícil focar, estranho. Olha lá. Só que eu passei a unha e o restante da camada tá bem aderido. Então, se eu, ó, o ovo aqui tá bem sólido, tá bem legal. Então, no geral, tá muito bom. Entretanto, eu acho que eu acredito que seja o eixo Z. Comentem aí embaixo. Se isso aqui é realmente defeito do eixo Z. Ó, tá vendo? Mais uma camada aqui que tá abrindo. A olho nu eu não consigo ver, mas na câmera tá dando pra ver. No geral tá legal. Ela não, essa peça não tem enfio. É só feito as camadas mesmo, né? E parecia que no começo, parecia que a primeira camada não estava aderindo, mas tá bem aderido aqui. Ó, já está soltando já. Acho que eu consigo até tirar. Acabou de imprimir, mas acho que já dá para tirar. Ou não, não. Não, vou ter que esperar um pouquinho mais. Ah, começou a soltar assim. Ó. Tá soltando. Deveria esperar mais, né? Mas ó, ela ia soltar sozinha se eu esperasse, mas já saiu. Beleza. Então, como eu falei a respeito da primeira camada, aqui dá pra ver, ó. Quer dizer, não sei se aqui, ó. A primeira camada ela ficou um pouco ruim em alguns pontos, mas tá vendo, ó. Mas depois, com as outras camadas entrando em cima dela, normalizou. Quando você olha por cima aqui, você não vê muito desse defeito. Aqui no meio você vê um pouco, mas as camadas estão... Ah, não, cara, olha isso. Tem muita camada que não aderiu. Se alguém souber aí o que, que causa isso, eu agradeço. Mas tem bastante camada, várias linhazinhas pretas, esse espaço entre uma camada e outra, que eu não sei por que razão ela tá fazendo isso. Então é isso, galera. Assim, apesar desses pontos, a peça tá bem sólida, não aparenta estar quebradiça. Foram 6 horas de impressão. 6 horas de impressão. E esse é o resultado. Particularmente, eu não acho que esteja um resultado excelente. Como eu falei, tem esses erros no eixo Z. Mas eu vou tentar descobrir como que resolve isso. E se alguém souber, deixa no comentário aí. Se puder se inscrever também, deixar um like, eu agradeço. Valeu, galera. Um abraço.